Dois suspeitos de furto de fios foram presos pela Polícia Militar em Maringá. Eles estavam derretendo os fios de cobre no momento da abordagem. Os dois suspeitos estavam em situação de flagrante por duas razões. A primeira é que eles estavam queimando os fios para retirar o cobre da fiação. O produto furtado, evidentemente, foram pegos em flagrante. Segundo motivo, o veículo que eles usavam para praticar os crimes é esse Corsa aqui, que a polícia, aliás, depois da abordagem, descobriu tratar-se de um veículo furtado. Eles estavam utilizando um veículo que era produto de crime, já era um veículo furtado, estava com a placa adulterada. No interior desse veículo, tinham outros objetos que haviam sido subtraídos dessa obra também. Os ladrões são acostumados a praticar os furtos para alimentar os vícios e entorpecentes. Todos com extensa ficha criminal todo solto praticando toda sorte de crimes foram pego agora né? vai saber quantos crimes similares que estão acontecendo na cidade residências sendo sendo arrombadas obras sendo furtadas com o mesmo modo de atuação diversas de diversas vezes